8 já passou sangueta? 8 já. Já? Já. Falta o 6. E o 2 só. 6 e o 2 só. César. César. Vamos.
Bela bola, bela bola. Tranquilo. Tenta chegar no meio das duas brancas. Nossa, só esperar 5 sair, né? Certinho, velho. Boa, hein? É só sair 5. Esperar 5 jogar. Ai, come on! Matar o 7-9. Que toque a matéria, né? Que é a boa, me tirou. Ah, ok. Que もう今度これで終わり。5番が、うん、5がおるからさあ、ホレディン、ホレディン。そうそうそう。だけどこれで5番のチャンス。ね、5番が通過せば、通過逃げと通過したら、はい、通過したよ。逃げと通過してこっちを。そうそう。届かん。ああ、弱い。そばが